Bom dia, virtuosas desse meu YouTube. Bom dia pra você, mulher vitoriosa e preciosa dessa terça-feira. Gente, por aqui ainda uma terça-feira chuvosa, mas a chuvinha fraquinha. Mas vocês tinham que ver ontem, essa madrugada, e como tava pela manhã cedo, gente. Temporal aqui. Mas agora já tá acalmando, ó. Bom dia, minhas virtuosas, como vocês estão? Ah, espero que vocês estejam bem. E a minha voz já tá querendo voltar ao normal, vocês viram? Tá um pouquinho rouca ainda, né? Gente, essa noite foi difícil de dormir, eu vou dizer pra vocês, por alguns motivos. O primeiro era a chuva. Pensa, trovão, raio, sabe? O tempo todo, isso que aqui no apartamento tudo fechado, eu quase não escuto. Mas era tanto raio, tanto trovão, que eu escutei a noite toda praticamente. E o segundo motivo é porque saindo a rouquidão, que tá bem melhor, né? Vamos concordar. Bem melhor dos últimos vídeos. Saindo essa rouquidão, assim, tá vindo uma tosse. Então eu passei assim, ó, gente, a madrugada, sabe aquela tosse chata, aquela coceira na garganta? Eu tô tomando uma pastilhazinha, daqui a pouco eu mostro pra vocês, que é super boa mesmo, assim, tipo uma balinha, né? Que tem ajudado, mas eu não fico assim tomando também o dia todo, né? E tomando um chazinho, até no Insta. Ontem eu mostrei pra vocês que eu tava fazendo um chazinho. E aí sempre antes de dormir eu tomo um chazinho, né? Também acalma, tudo que é meio quentezinho vai acalmando. Mas nossa, gente, eu tô assim, acordei mais tarde. Quer dizer, acordei no horário de levar as crianças pra escola. Tava caindo o mundo de chuva. Aí fui no quarto deles e avisei eles que eles não iam pra aula, não tinha como ir. Era uma chuva. Se fosse assim, né, a gente sempre leva. Era caindo, temporal mesmo. Avisei eles, né, desliguei o despertador e voltei a dormir. Porque como eu já não tinha dormido quase nada durante a noite, né, aproveitei. Gente, a casa tá úmida. Ontem tava mais úmido, mas ainda tá umidade. Olha aqui, assim, no vidro. Deixa eu ver se vocês conseguem ver. Tá vendo? Olha ali. Tá muito úmida a casa, loucinha de ontem que eu lavei. Eu vou dar um tapinha na casa agora mesmo, antes de fazer o almoço pra eles. A gente vai almoçar mais tarde, não tem problema, porque a gente levantou mais tarde, né? Eu tô com roupinha aqui, ó, que ontem até, não me lembro até que horas, acho que até eu acho que é 5 da tarde, se eu não me engano, a gente tinha sol, tava quente. Eu tava até de vestido, manga curta, vocês que loucura, né? E aí eu estendi moletom, tá vendo? Secou um pouco, e o que não secou agora eu vou secar na secadora, né? Vou terminar, vou finalizar de secar na secadora e a gente já vai guardando. Vou trocar as roupas de cama também dos quartos, colocar a roupa de cama limpinha e vou dar um tapinha na casa, gente, porque não tem como fazer faxina, né? Eu não vejo a hora, eu não vejo a hora de pegar, assim, bem caprichadinha a minha casa, porque todos esses dias, né, com tanto tumulto, a gente vai dando só tapa. Mas hoje não é um dia desses, porque eu tô sentindo até no meu pé, no chão, sabe, a umidade. Então, nesses dias assim, como eu já tô acostumada, eu moro aqui no sul, né, eu venho com tudo que tenha álcool, gente. A minha dica pra vocês é que quando o tempo tá úmido, vocês dê tapinha na casa com tudo que tenha álcool. As minhas misturinhas todas têm álcool, né, então por isso que eu vou usar elas. E algumas partes eu vou usar o álcool puro mesmo, porque daí ele seca mesmo, né? Então eu vou dar um tapinha na casa, deixar essa casa ajeitadinha, para que de tarde eu possa também continuar repousando por conta da minha garganta, né? Quero avisar vocês que Brendinha está bem. Se vocês nos seguem no Insta, ela até fez um stories hoje. As contrações pararam e ela tá de repouso total. Aquele repouso que toma banho, meu bem, vai no banheiro só pra tomar banho, fazer o que tem que fazer e volta pra cama. É nesse nível de repouso que Brendinha está, mas ela e Liv estão super bem. Essa semana elas vêm aqui pra casa e vocês vão acompanhar. Então, gente, bora lá? Bora de deixar essa casinha ajeitadinha pra que de tarde a gente possa repousar, voltar a melhorar essa voz, né? E continuamos aí, né? Essa semana eu vou liberar pra vocês vídeos de segunda a sábado, tá bom? Então vamos comigo? Se não é inscrita ainda, gosta de vídeos de rotina, de vlog, de dia a dia, aquela vida, aquela dia a dia bem real mesmo, já se inscreve, ativa o sininho de notificação e vem fazer parte dessa família Mamãe de Três, que com a graça do bom Deus estamos crescendo. Parabéns pra nós, estamos de aníver. 9.000 virtuosas, na verdade, acabei de responder vocês agora e vi que chegamos a 9.310 virtuosas. Gratidão por cada uma dessas minhas virtuosas, lindas, maravilhosas, mulheres preciosas do Senhor. Bora comigo então? Então bora. Guarda o roupa de cama do quarto, né? Ontem de noite só tinha colocado já o lençol limpo por baixo. Aí hoje já coloquei a colcha e os outros, a sorinha dos outros travesseiros. A Kelzinha tá lá arrumando o quarto delas, trocando toda a roupa de cama também, porque mesmo com o tempo úmido assim, não adianta. Era pra nós ter trocado ontem, não deu. Então ela tá trocando, tirando o pó do lado do quarto deles, né? Como ela tá aí, eles me ajudam bastante. Deixa eu mostrar pra vocês como tá o tempo. Olha aí, gente. Cinza, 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 com toda a certeza vai vir mais chuva, né? Olha aí. E aí deixa eu mostrar pra vocês a umidade no vidro, tá vendo? Ó, aí eu vou deixar uma beirinha aberta assim, ó, tá vendo? Pra secar um pouco essa umidade aqui, gente. Porque não tem o que a gente fazer, né? Separei aqui também a toalha do pezinho e o tapetinho, gente, que eu tive que tirar, quer ver, ó? Deixa eu mostrar pra vocês. Eu tive que tirar daqui os tapetinhos, porque de tanta umidade molhou, molhou, molhou. Então vou tirar aquela toalha dali, vou dar o mesmo tapa no banheiro que eu dei no sábado, na rotina de sábado. Quem ainda não viu, dá uma olhadinha no vídeo. Então eu mostrei passo a passo pra vocês como eu dou um tapa no banheiro, né? Vai ser bem daquele jeito que eu vou dar um tapa, porque hoje não adianta querer lavar o banheiro, né, gente, por conta da umidade. E aí aqui, ó, já ergui tudo, tá secando lá, daqui a pouco já seca, né? Já tô recolhendo o lixinho, ó, já vou levar lá pra fora o lixinho. Me ergui o meu tapete, o tapetinho de lá tá tudo batidinho. E aqui, gente, dei aquela limpezinha que a gente gosta, né? Não passei lustramóvel hoje, tá? Hoje eu vim só com o nosso aromatizante caseiro, nosso cheirinho, né? Limpei tudo que for vidro, espelhos e a geladeira. Vocês sabem que eu limpo com o nosso limpa-vidros, que vocês sabem que fica brilhando. Olha ali o brilho que fica. E o que for eletrodoméstico, né? Eu limpo com o nosso multiuso caseiro. Deixa eu falar pra vocês algo que eu amei a ideia de vocês, que foi uma de vocês. Ai, meu Deus, eu preciso decorar o nome quando vocês me dão ideia. Que é colocar nessa parte aqui, que agora não dá pra ver direito, que as cortinas estão tudo pra cá, né? Como que a gente diz, gente? Um suporte de micro-ondas, né? E aí colocar o micro-ondas no suporte aqui, que daí sobra essa parte aqui, né? E dá pra trazer esses eletrodomésticos pra cá. Eu amei, falei pro Ricardo, daí... até o final desse mês eu vou comprar, gente. Só preciso ter um tempinho de ir em algum lugar mesmo, né? Tá tudo tão atumultuado. Mas eu vou colocar, então amei. Porque daí é só tiro a cafeteira e passo pra cá, né? Pra não atrapalhar. E aí não fica muito alto, não. Vou colocar o meu micro aqui, então, né? E aí já sobra esse espaço e já vem isso aqui pra cá. Amei a dica de vocês. E sim, já é meio-dia e 16 e nós ainda estamos na função. Amei, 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 amei a dica de vocês. Sabe outra coisa que eu amei, que eu quero mostrar pra vocês? Gente, é esse aqui, ó. Eu procurei a pasta rosa, né? Mas vocês acreditam que, claro, peguei justo nesse tempo que passou a greve e tudo mais, né? E aí não encontrei. Fui no Atacadão, fui no Big, pelo menos semana passada, né, gente? Essa semana ainda não fui. Não tinha pasta rosa. Aí tinha esse aqui, ó, aqui perto de casa. Foi depois que eu fiz as compras. Que é essa Urca Ultra Brilho, né? Ó, que é esse aqui. Gente, eu tô amando limpar o fogão com ela, amando mesmo. Ó, eu nem limpei meus bicos ainda, bem certinho, tem que fazer um faxinão nele, mas eu quase não faço fritura, então não é sempre que eu tiro tudo pra lavar. Mas assim que eu tirar todas as pecinhas pra lavar, vou mostrar pra vocês, mas deixa um brilho. Olha o da minha jarra, que brilhosa. E aí é com esse sabãozinho aqui, ó. E ele é assim por dentro, amei, amei, amei. É assim, eu vou mostrar pra vocês, que senão vocês vão achar que é a pasta rosa, mas não é, ó. Ele é assim, ó, parece um gel. Ai, tô super amando, indico pra vocês. Eu paguei 2 e pouco aqui perto de casa, acho que R$2,98. Muito baratinho, eu não vou ficar sem. Até posso achar a pasta rosa, mas esse assim eu também não vou ficar sem. Agora, gente, eu vou aspirar toda a casa bem aspiradinha mesmo, né, toda ela... Principalmente essa zona aqui que eu amo aspirar. Tá bom dia, meu filho? Bom dia. Por que você não foi pra aula hoje, meu filho? Por quê? Tava chovendo muito. Bom dia, miss. Bom dia. Bom dia decente, minha filha. Bom dia. E ela já tá naqueles dorama deles lá. Bom dia! Bom dia. Tomou um susto? Não, não sabia que tem que gravar. Já arrumou lá, filha? Já, vou descer pra cima. Tá, então a mãe vai aspirar, gente. Ó, gente, as meninas gritando ali por causa do dorama. Aí a Caroline trocou toda a roupa de cama, ergueu tudo pra sua mamãe. Gente, olha aqui, deixa eu ligar a luz, né? Porque conheci. Pronto, agora melhorou, Vanessa. Ó, e limpou todo o guarda-roupa com aquele limpa-vidro, gente. Olha que lindo, que limpinho que fica, bem brilhoso. E já limpou aqui também, ó. Agora Yasmin vai tirar o pozinho dessa parte pra mim aqui, enquanto eu aspiro tudinho, senão não tem almoço hoje. Tudo de jejum. Quinta? E as meninas estão falando que quinta-feira inicia os jogos da Copa? É, mas o Brasil não vai jogar. O Brasil joga esse domingo? O Brasil joga 17 contra a Suíça. Dia 17 contra a Suíça. Esse domingo. Nossa, gente, o tempo tá voando, não tá? Nossa, já a Copa. O tempo tá voando. E aí, vocês vão fazer preparativo na casa de vocês? Vocês vão colocar tudo verde e amarelo? Me conta aí. Me conta aí nos comentários como é que vocês estão aí esperando essa Copa. Vou compensar uma coisa pra vocês que eu não tô muito animada, não. Depois da outra, da última que eu tava super animada... Sete é quanto? Não, melhor nós não lembrar. Deixa eu aspirar a minha casa, meninas, que é melhor nós não tocar muito nesse assunto. Gente, coloquei água aqui dentro do balde, ó. Eu vou passar paninho, porque eu acho que com o paninho eu consigo ter controle mais, né? Pra ele ficar mais sequinho, pra passar no chão. Aí eu vou colocar um pouquinho de Lisoforme, que eu amo, né? bem pouquinho mesmo, gente. Deixa eu dar uma base pra vocês. O que eu coloco dele? É meia tampinha dele, ó. Tá vendo? Porque ele ajuda, né? Ele é, ó, ele elimina sujeira, ele é germicida, bactericida, né? Então ele é muito bom. Aí eu vou colocar álcool na água. Meu álcool tá novo, tô abrindo ele. Álcool na água. Vou colocar uma boa quantidade de álcool. Vou colocar um pouquinho desse desinfetante aqui da Veja. E umas gotinhas de Koala. E aí eu vou passar o paninho na casa com essa misturinha aqui, tá? Close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Till my shadow turns to sun rays. And on we'll go through the wastelands, through the highways. Gente, tô aqui, vou dar um capinha no banheiro, né? E deixa eu dizer pra vocês, vou arrumar vocês, pronto. Depois eu vou botar meu pano de chão fora já. Eu me esqueci de comprar pano de chão no... Olha aqui, gente, o estado do meu pano de chão. De chão no rancho, mas amanhã o mercado que tem aqui perto de casa tem vários desses paninhos assim. Esse aqui um dia foi rosa, né? E eu vou comprar, tem branquinho. Amanhã eu já vou pegar. Esse aqui vou dar o tapa no banheiro e já vou, ó, lixo. Ó, gente, lisoforme, esponjinha e deixar essa pia bem branquinha. Eu vou colocar o lisoforme dentro do vaso também, vou limpar dentro do vaso com lisoforme, tá bom? Aí, gente, aí finalizei com o nosso multiuso caseiro pra dar brilho na nossa torneirinha, né? Coloquei sabonetinha ali, nova, né? E agora vamos provar lisoforme aqui dentro, gente. Agora, ó, vou dar aquela mexida, né? O lisoforme tá ali, ó. E vou deixar ele agindo um pouquinho aqui dentro antes de dar a descarga. Deixar ele agindo, esse lisoforme aqui dentro. Agora no papel toalha eu vou colocar um pouquinho de Veja e álcool. Vou passar todo em volta, olha como tá úmido. Todo em volta e depois por dentro do vaso. Tapa na casa com toda essa umidade dada, mas ficou sequinho o pão. O chão, não sei se dá pra vocês verem. Esse aqui é o brilho, né? Mas ficou sequinho aí com o mesmo cheirinho. Ó, que tá na hora de eu fazer. A gente vem e esborrifa assim, ó. Um pouquinho assim, pra tirar o cheiro também assim. De casa fechada, né, gente? Que é a mantinha, ó, que daqui a pouco eles já vão se enrolar lá. Mas tá prontinho. Vou desligar a luz, sabe por quê? Senão o marido diz assim, ó, não sou sócio da RGE, que é a empresa aqui, né, gente? De luz. Ele ama dizer isso. Ó, gente, banheiro também, ó. Troquei tapetinho, coloquei ali. Bem limpinho. Esse paninho aqui, deixa eu só colocar aqui. Encher. Esse paninho aqui é o que tava na minha pia, né? Eu coloquei um limpinho lá, um novinho, né? Eu já vou deixar aqui, porque daí dá pra secar a pia, dá pra secar o box, né? Então vou colocar aqui no cantinho, já vai ficar aqui pro banheiro. Desligar a luz, pra marido não xingar. Davi tá assistindo desenho, já tá prontinho ali também. Aqui também, tudo prontinho. Pronto, tiramos aquele cheiro de umidade. Yasmin tá se emocionando com a série, chorando. O seu morreu, mas ele reviveu. Ah, que bom. Então, né? Tá tudo prontinho, gente. Nosso tapinha na casa tá entregue. Olha ali as minhas laranjas, minhas bergamotas. Entregue, tudo certinho. Ah? Será que mudou o perfume? Será que o perfume mudou? Marido acabou de entregar pelo meu filho pela janela. Presentinho, vamos ver. No caso, ele está ali. Será que mudou esse ano, hein? Será que mudou o perfume, hein? Eu ia mudar, mas aí ela reclamou da... Ah, graças a Deus, graças a Deus. Mudou, amor. Deixa eu focar, calma aí, deixa eu focar. Nossa! Mãe, não tá focando. Deu, focou. Nossa! Ai, o que eu sempre sonhei. Você tudo sonhou. Não, eu sempre sonhei esse. Você sempre sonhou esse. Ai, que isso, pai. Olha só. Que é isso aqui? Creme, desodorante. Ai, dá pra negociar. Olha, perfume. Ai, que lindo. Não vou tocar, que eu sempre sonhei. Ai, que cheiroso. Ai, que susto, mãe. Deixa eu ver, mãe, deixa eu ver. Ai, que coisa boa. Nossa, cheiroso. Obrigada, amorzinho. Ai, é o dia dos namorados. Dia dos namorados. Ai, que nojo. E de casamento. E de casamento. É. Estamos fazendo 18 anos de casamento, Vitor Rosa. Ai, que lindo. 18. Ai, 18. Nós estamos mais anos juntos do que nós já vivemos separados. Não é mesmo? Nunca, nunca se esqueça. Deus ama vocês e nós também. Beijo e tchau. Gratidão e tchau.